Já estão liberadas, isso, já liberaram as novas promoções da semana na Xbox Live, com as Deals with Gold, que são as ofertas válidas para quem é assinante Gold ou Game Pass Ultimate, e várias ofertas especiais válidas para todo mundo, incluindo os saldões que vieram da semana passada e continuam nessa semana. Essas ofertas são válidas de hoje, dia 20, até a próxima segunda-feira, dia 27 de setembro. Ah, e caso você decida comprar qualquer um jogo do vídeo ou os jogos que estão no link da descrição, porque o vídeo é uma seleção com 50 jogos, mas tem várias outras ofertas no link do canal aqui na descrição. Comprando qualquer jogo, você ajuda muito o canal e não paga mais nada por isso. Bora começar então com as Deals with Gold da semana, ofertas válidas para quem é assinante Gold ou Game Pass Ultimate. Assassin's Creed 4 Black Flag está em oferta de R$99 por R$29,70 com 70% de desconto. Assassin's Creed Origins também está em oferta de R$199 por R$39,80 com 80% de desconto. A edição Deluxe do Assassin's Creed Origins está em oferta de R$229 por R$45,80. Em relação ao Assassin's Creed Origins, a edição base que eu acabei de falar, ele tem alguns itens a mais aqui. Tem uma missão emboscada no mar, pacote de pontos de habilidade, pacote cobra do deserto e mais um pacote deluxe. Aí você decide, de R$29 para R$39, são R$10 de diferença. Pacotão com Assassin's Creed Valhalla, Odyssey e Origins, os três nas suas edições básicas, de R$664,95 por R$219,43. Dá uma olhadinha aí se você não tem nenhum dos três e pensa em comprar os três, de repente está valendo a pena, porque o Assassin's Creed, o Valhalla, também está em promoção e eu vou falar dele ainda nesse vídeo. Beyond Good and Evil, jogão clássico de Xbox 360, também retrocompatível no Xbox One ou Xbox Series, está em oferta de R$20,45, que eu não considero caro, por R$6,14. Ele está com 70% de desconto. Child of Light Ultimate Edition, esse belíssimo RPG de turnos da Ubisoft, está em oferta na sua edição mais completa de R$44 por apenas R$13,20. Está com 70% de desconto também. Fight Night Champions, considerado por muitos e até por mim como o melhor jogo de boxe. É um jogo ainda de Xbox 360, mas que funciona muito bem no Xbox One e nos Xbox Series. Inclusive, ele tá no EA Play. Se você assina ou EA Play, né, o EA Play ou o Game Pass Ultimate, pode jogar por lá. Ele tá em oferta de R$79,95, saindo por R$15,99. Tá com 80% de desconto. Lord of the Fallen, que é um jogo estilo Dark Souls. É um Souls-like e muita gente diz que ele é um pouco mais leve, um pouco menos difícil que Dark Souls. Ele está na promoção de R$79 por apenas R$11,85, 85% de desconto. Mas tem também a edição mais completa dele, a edição digital completa, de R$99 por R$14,85. São R$3 a mais para pegar a edição mais completa. Need for Speed Hot Pursuit Remastered, um jogaço na minha opinião, já era um jogaço na geração passada, eu joguei muito. E agora esse remaster melhorou ainda mais o jogo, inclusive com otimizações para Xbox Series S e X. Ele está em promoção de R$199 pela metade do preço por R$99,50. Mas ele também está no EA Play e no Xbox Game Pass Ultimate. Rayman 3 HD de Xbox 360, retrocompatível, está saindo de R$20,45 por R$10,23, exatamente metade do preço. Rayman Legends está em promoção também, de R$59,95 por R$14,99. Um ótimo jogo de aventura e plataforma, muito bonito mesmo, também da Ubisoft. Ele está com 75% de desconto. Jogo de Xbox 360, retrocompatível no Xbox One, claro, e também nos Xbox Series. E o Rayman Origins
também está em oferta de R$ 59,95 por R$ 19,78, 75% de desconto. Jogo de Xbox 360 também retrocompatível. Se você gosta de um bom jogo de snipers, tem o Sniper Ghost Warrior 3 Season Pass Edition. Não é o Season Pass do jogo, é o jogo na edição com o passe de temporada com todas as DLCs. Ele está em promoção de R$ 139 por R$ 20,85. Inclusive a descrição aqui, ó. Compre já e leve o jogo Sniper Ghost Warriors 3 completo com esses pacotes adicionais aqui, ó. Vários conteúdos extras pro jogo. Sniper Ghost Warriors Contracts tá na promoção de R$ 179,95 por R$ 44,99. E tem também outro jogo de snipers que é Sniper Ghost Warriors Contracts 2 de R$ 147,45 por R$ 110,59 com 25% de desconto. E além deles, nós continuamos aqui com South Park The Stick of Truth. Está na promoção de R$ 79,00 por apenas R$ 26,07 com 67% de desconto. É um RPG muito divertido e zoeiro com os personagens de South Park. Titanfall 2, na sua edição Ultimate. Semana passada, se eu não me engano, estava a edição normal. E agora está a edição Ultimate dele em promoção. Saindo de R$ 119 por R$ 23,80. Titanfall 2 é um jogo da EA que está também no EA Play, no Game Pass Ultimate. Mas essa aqui é a edição mais completa dele. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands Standard Edition, a edição básica do jogo, está em oferta agora de R$ 179,00 por R$ 53,70. O Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint também está em promoção, mas não é nas Deals of Gold. E já vou trazer ele também aqui nesse vídeo. Muita gente prefere esse aqui ao Breakpoint. Eu joguei os dois e gostei bastante dos dois. Não sei se eu posso dizer que esse aqui é melhor ou que o outro é melhor. Esse aqui eu não terminei o jogo e o outro também não terminei. Então, eu gosto dos dois jogos. Jogos que são baseados em esquadrão para poder você poder jogar com até mais 3 amigos online, fazendo as missões de várias formas diferentes, é um mundo aberto, é muito legal. Eu gosto muito desses jogos. E se você ainda não jogou e curte jogos de tiro em terceira pessoa, cooperativos, e também podendo jogar a campanha sozinho, controlando os outros 3 personagens com comandos, você vai gostar muito de Ghost Recon Breakpoint, que eu já vou falar, e também desse aqui que muita gente considera melhor, que é o Ghost Recon Wildlands. Apenas R$ 53,70 com 70% de desconto. Agora, se você gosta de um bom RTS, jogo de estratégia em tempo real, com batalhas baseadas em turno, e curte também a temática sci-fi, temos aqui o XCOM 2, de R$ 249,00 por R$ 62,25, 75% de desconto. Agora vamos para as ofertas especiais que são válidas para todo mundo mesmo, qualquer um, sem assinatura Xbox Live Gold, sem Game Pass, todo mundo pode aproveitar e todo mundo também, você inclusive, pode aproveitar para se inscrever agora no canal para não perder nenhuma novidade sobre o mundo Xbox. E já aproveita, deixa o like no vídeo e ativa o sininho com todas as notificações. Começando com pacotões, né? São 2 pacotes especiais aqui. O pacote Assassin's Creed Valhalla mais Immortal Fenyx Rising está na promoção de R$ 499,95, que é um preço muito alto, por R$ 224,97. Se por acaso você estiver interessado em comprar os dois jogos, o preço no pacotão tá valendo a pena, porque os dois separados também estão em oferta, mas comprando sai mais caro. 55% de desconto nesse pacotão. E tem outro pacotão aqui, que é o pacotão com Assassin's Creed Valhalla mais Watch Dogs Legion. Nesse bundle você vai pagar de R$ 499,95. Um desconto de 60%, você vai pagar R$ 199,98. Desculpa o meu erro aqui, galera. R$ 199,98. A mesma coisa, vale mais a pena, se você não tem os dois e quer comprar os dois, comprar no pacote do que comprar os dois separados. Porque, como eu falei, o Valhalla tá em promoção e o Watch Dogs Legion também está em promoção. Falando nele, a gente tem aqui o Assassin's Creed Valhalla de R$ 279,95 por R$ 139,97.
50% de desconto, um jogaço. Se você curte Assassin's Creed, gostou do Origins e gostou do Odyssey, eu tenho certeza que vai gostar muito desse também. O jogo tá lindão, otimizado para Xbox Series X e S. Ele é Smart Delivery. Se você comprar no Xbox One, você já tem a versão de Xbox Series S e X também. Tá valendo muito a pena, eu tô falando isso porque eu joguei e gostei muito. Se você ainda não jogou o Odyssey, também é um jogo incrível. Assassin's Creed Odyssey tá em promoção de R$199 por R$49,75, com 75% de desconto. E tem também a edição Ultimate do jogo, que já vem com muita coisa. Assassin's Creed Odyssey, edição Ultimate, de R$299 por R$74,75. Olha o que vem no jogo. Aquela edição que eu falei agora, antes dessa, era a edição básica, que não vem mais nada, é só o jogo base. Essa aqui, você comprando ela, você recebe o jogo, várias DLCs para ele, histórias adicionais que são bem legais, e além disso, o Assassin's Creed 3 Remastered para Xbox One. Claro, também funcionando nos Series. Só o Assassin's Creed 3 Remastered está saindo R$129 fora de promoção. Em promoção, se eu não me engano, ele saiu por 30 e poucos reais, ou 40 no máximo. Mas tá valendo a pena. Se você curte muito a franquia Assassin's Creed e também ainda não jogou o 3, ele remasterizado tá bem bonito. Chronos Before the Ashes é um jogo Souls-like bem legal, por sinal, eu já joguei. Ele se passa no mesmo universo de Remnant from the Ashes, que tá inclusive no Xbox Game Pass, e é um jogo de tiro em terceira pessoa com elementos de Souls-like. É um jogo de tiro com elementos de Souls-like muito bom, inclusive eu joguei muito ele com meu amigo Kleber. O Chronos, ele é um Souls-like um pouco mais light. Ele, no caso, nesse jogo, o interessante dele é que cada vez que você morre, você envelhece um ano, e isso tudo influencia nos atributos que você vai recebendo ou vai perdendo. O jogo é muito interessante, então se você curte Dark Souls, jogos estilo Souls-like, eu acho que vale muito a pena você encarar esse, ainda mais em promoção com 40% de desconto. Ele tá de R$69,95 por R$41,97. Control Ultimate Edition, que é a edição completaça do Control. Ele tem tudo aqui, tem todas as DLCs, são duas DLCs de história, mais pacotes adicionais, a edição de Xbox One, a versão de Xbox One e também a versão já otimizada com melhorias para a nova geração, Xbox Series S e X. Em oferta agora, ó, apenas por R$71,60, o preço normal dele é de R$179, ele está com 60% de desconto. Primeiro Darksiders remasterizado para Xbox One, que é o Darksiders War Mastered Edition, está em promoção de R$39,00 apenas por R$7,80, por apenas R$7,80. É uma coca de 2 litros, não sei se aqui em Floripa é mais ou menos isso, não sei aí na sua região. Ele está com 80% de desconto. Também temos o Darksiders 2 Definitive Edition, que é a edição remasterizada do Darksiders 2 para Xbox One, de R$59,00, saindo por R$11,80. Não acabou, tem mais Darksiders. Darksiders 3, edição Deluxe, tá mais barata que a edição básica do jogo, saindo de R$299 por R$59,80, 80% de desconto. E tem mais Darksiders, Darksiders Genesis, que é o Darksiders um pouco diferente, ele tem aquela câmera estilo Diablo, mais top-down, uma câmera de cima, mas também igualmente legal e interessante. Eu não terminei ainda, apesar de ter o jogo, mas achei bem legal. E o legal desse aqui é porque você consegue jogar com mais um amigo junto, online inclusive. É bem legal isso no jogo. Ele tá de R$149,95 por R$37,48, 75% de desconto. O remaster de Destroy All Humans, que é o jogo onde você é um ETzinho que tem que abduzir a galera, animais, fazer uma zona nas cidades. O jogo é bem interessante, ele é bem bacana e ele tá em promoção agora com quantos por cento de desconto? 40% de desconto. De R$149,95 por R$89,97. For Honor, na sua edição básica, está em promoção de R$99,95 por R$24,99 apenas. Nesse jogo você joga com samurais, guerreiros, cavaleiros,
É bem interessante para quem curte. O sistema de batalha dele, eu não me adaptei muito bem com o sistema de batalha dele. Você tem que acertar no local do corpo certo e defender no lugar certo, usando o analógico. Eu achei interessante, os gráficos são bem caprichados, mas é para quem curte esse estilo de game mesmo. Inclusive, ele tá no Xbox Game Pass. Então, se você não jogou ainda e quer experimentar, baixa ele no Game Pass e experimenta. Ele tá saindo com um preço bem legal, R$24,99. R$24,98, na verdade. 75% de desconto. A edição completa do For Honor, Complete Edition, tá na promoção de R$299,95 por R$74,98. 75% de desconto. Bora falar de um jogo que eu gosto muito, que é Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. Eu gosto tanto dele e, como eu já falei antes, do Wildlands, que também tá em promoção. O Breakpoint tá saindo de R$230 por R$57,50, 75% de desconto. E como eu já falei lá do Wildlands, o legal desses dois jogos é que você consegue jogar com até mais 3 amigos online em modo cooperativo, não sendo impossível também você jogar sozinho, comandando ali via comandos, e a inteligência artificial também te ajuda a controlar os seus companheiros. Mas eu acho mais legal jogar com amigos online, mas cada um é cada um. Difícil não falar de Immortals Fenyx Rising sem elogiar, porque é um jogo que eu amo. Eu adoro esse jogo, eu terminei o Immortals, eu terminei uma das expansões, comprei, paguei caro a expansão, e na semana passada, e nessa, estamos com as expansões todas elas juntas em promoção. Eu me arrombei, na verdade. Ele tá em promoção agora de R$279,95 por R$111,98, e na minha opinião, vale cada centavo esse game. 60% de desconto na edição básica do game. Temos também a edição Gold, que já vem com o Season Pass. Season Pass, para vocês terem uma ideia, cada DLC é em torno de R$60. São 4 DLCs. Então, coloca na ponta do lápis. O jogo mais o Season Pass com todas as DLCs tá de R$412,45 por R$164,98. 60% de desconto. Agora eu vou te mostrar o Season Pass, tá R$82,47. R$164,95 por R$82,47. Tá valendo também a pena se você já tem o jogo Immortals Fenyx Rising e não tem as DLCs. Vale muito a pena pagar isso aqui. Eu paguei apenas em uma DLC que eu achei incrível, a DLC Mitos do Reino Oriental, que é essa aqui, ó. Mitos do Reino Oriental. Eu paguei R$62,45, esse valor que tá aqui. Tipo, e agora todas elas juntas, R$82,47. Sobre o jogo dos Vingadores, o Marvel Avengers, que também tá em promoção, eu falo a mesma coisa que eu falei na semana passada, porque ele também continua em promoção. Eu não indicaria esse jogo se você não fosse um grande fã de Vingadores e se também nesse momento não tivéssemos mais campanhas extras liberadas de graça para o jogo pós-lançamento, porque no lançamento era só a campanha principal e mais os modos multiplayer para você jogar sozinho, multiplayer ou sozinho ali, aquelas campanhas, aquelas missões extras. Você tem como jogar com até mais 3 amigos essas missões. Mas agora nós temos DLC do Pantera Negra, DLC do Gavião Arqueiro, da esposa do Gavião Arqueiro. Tem 4 DLCs ali, 4 campanhas menores, claro, que a campanha principal, mas bem legais. Eu tô jogando inclusive a do Pantera Negra e tô gostando bastante. Joguei a do Gavião Arqueiro e também curti. E essas campanhas extras também podem ser jogadas com seus amigos. Isso que é bem legal. Ele tá na promoção agora de R$199,95 por R$99,97. Eu sei que muita gente vai falar: não, Jadson, eu não gosto, o jogo é ruim, me falaram tão mal. Mas eu sou fã da Marvel e eu curti a campanha principal e também algumas campanhas extras que foram liberadas de graça. Então, por esse motivo, eu tô indicando esse jogo aqui nas ofertas da semana novamente. Mortal Kombat 11 na sua edição Ultimate, a edição mais completa do jogo, com todos os lutadores, com tudo, as duas histórias, o início da história e o Aftermath, que é a continuação da história principal. Completaço. O Mortal Kombat 11 Ultimate, ele tá na promoção de R$279 por R$111,60.
60% de desconto. E caso você já tenha o Mortal Kombat 11 e queira completar ele deixando ele na versão Ultimate, tem um pacote complemento Mortal Kombat 11 Ultimate de R$ 79,99 por R$ 79,99, 60% de desconto. Continuando aqui, nós temos o MotoGP 21 Xbox Series X e S. É só para nova geração. Em promoção de R$ 249,95 por R$ 124,97 pela metade do preço. E tem mais um jogo de corrida pela metade do preço aqui, de corrida de motos, Moto Velocidade. Ride 4 está em oferta de R$ 229,95 por R$ 114,97. 50% de desconto. Claro, já falei antes, né? Metade do preço. E continuando, nós vamos para Saints Row The Third Remastered, um jogo de mundo aberto bem zoeiro e super divertido, e é um remaster muito bem feito. Ele está na promoção de R$ 74,45 por R$ 30,98 apenas, 60% de desconto. Agora vamos para SpongeBob SquarePants, Bob Esponja Calça Quadrada, Batalha pela Fenda do Biquíni Reidratada. É exatamente essa tradução, se eu não me engano. O jogo está na promoção de R$ 57,45 por R$ 37,34. Eu tenho o jogo e acho ele muito divertido. Ele está com 35% de desconto. Continuando, nós vamos para Tom Clancy's The Division 2. Não era esse aqui, era esse aqui, ó. The Division 2. Ele está em promoção de R$ 99,95 por R$ 29,98, 70% de desconto. Agora sim, nós vamos para o Tom Clancy's The Division 2 expansão Warlords of New York. É apenas a expansão. Comprando, caso você já tenha o The Division 2, você vai tornar o jogo muito maior, porque a expansão Warlords of New York tem muito conteúdo extra, inclusive é como se tivesse uma campanha a mais dentro dessa expansão. Aí vamos agora para o The Division 2 Warlords of New York Ultimate Edition. Aqui tem o jogo The Division 2, já com a expansão Warlords of New York e conteúdos da edição Ultimate, de R$ 279 por R$ 83,98, 70% de desconto. E ainda temos The Division 2 Warlords of New York Edition, que não tem conteúdo Ultimate, mas tem o The Division 2 e mais a expansão Warlords of New York, de R$ 229,95 por R$ 68,98, 70% de desconto. E o vídeo não acabou ainda, tem mais ofertas aqui. Temos ainda Watch Dogs Legion saindo de R$ 279,95 por R$ 92,38. Se você curte Watch Dogs e quer ajudar a resistência a livrar Londres de uma mega corporação, tá aí a sua oportunidade. R$ 92,38 apenas no Watch Dogs Legion, a edição mais nova dessa franquia de hackers da Ubisoft. E aí, o que você achou das promoções da semana, que estão esticando as promoções da semana passada, né? Tem muita promoção aqui que eu já falei no vídeo passado, mas estou relembrando aqui para você aproveitar, caso não tenha conseguido aproveitar na semana anterior. Mas também tem algumas promoções novas, principalmente as Deals If Gold, que são as ofertas válidas para quem é assinante Gold ou Game Pass Ultimate. Ah, e não esquece, comprando qualquer jogo, você ajuda muito, me ajuda muito, ajuda demais a manutenção do canal, se você comprar com os links do canal. É o primeiro link aqui na descrição, site soxboxofertas.com.br. Muito obrigado por estar no vídeo até aqui, valeu demais. Não se esquece e se inscreve para não perder nenhuma novidade sobre o mundo Xbox aqui no seu canal Só Xbox. Jadson falou, tchau pessoal.